Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PS4. Desta vez temos uma novidade aqui no canal, que é o The Last of Us, a versão PS4. Vamos aqui fazer um gameplayzinho. Dê-me só um segundo. Cá está. Last of Us. Vamos fazer um novo jogo. Cá está. Vamos em modo fácil, que é para não passar vergonha. Vamos lá ver então. Ora, ele vai guardar aqui um novo modo de dados, que é para começarmos em grande. Totalmente em português, este Last of Us. Vocês vão poder ouvir agora a história desta grande série, deste grande jogo de PS4 da Naughty Dog. Vamos ficar então com a introdução deste belo jogo. Tommy, ouve bem. Ele é o empreiteiro. É o empreiteiro, ok? Não posso perder este trabalho. Eu percebo. Vá, vamos falar disso amanhã, ok? Falamos disso amanhã. Ok, boa noite. Olá. Chega por aí. Dia divertido, hein? O que é que faz acordada? É tarde. Ah, bolas, que horas são? Horas de estares na cama. Mas ainda é hoje. Filha, agora não, por favor. Eu não tenho energia para isso. Toma. O que é isto? O teu aniversário? Queixaste que tinhas o relógio avariado. Por isso, achei que era fixe. Gostas? Filha, isto é. O quê? Agir, mas. Acho que está estragado, não está? O quê? Não, não, não. Oh, haha. Onde é que arranjaste dinheiro para isto? Droga? Eu vendo droga da pesada. Ainda bem, então já podes ajudar a pagar a hipoteca. Yeah, isso querias tu. Sarah, querida, tens de passar o telefone ao teu pai. Tio Tommy, que horas são? Tenho de falar com o teu pai, andam para aí. Tio Tommy? Estou? Ora, muito bem, após esta introdução, o que é que aconteceu? Estamos com a pequena Sarah e vamos começar então aqui o gameplay. Ora. Oh, bolas. Que é isto? Esqueci-me de lhe dar isto. Pois é, o pai dela fazia anos e ela esqueceu-se de lhe entregar um postalzinho. Cá está, assinado, Sarah. Ora, aqui não há mais nada. Vamos seguir para Bing para não perdermos tempo.
jogo é muito à base do Walking Dead. Ai? Isto tem zombies. Oi? Aqui o WC Pate. Ora cá está! Escarrar no jornal e dar uma cagadinha, não estou a brincar. Coitada da rapariga. Ok, muito fixe. Whatever. Sigo para mim. Vamos lá ver se ela se vê ao espelho. Ai, vai-se ao espelho todo. Tirar as ramelas, ramelosa, pá. Vamos lá continuar. Papá? Está a ser muito dark. Bem, onde é que está o pai da Sarah? Oi? Estás aqui? Onde é que tu te meteste? Visão ligada. Fica aqui perto. Que se passa para aqui? Está bonito. Uou! O que é que foi isto? Isto não me cheira a fogo de artifício. Pai? Não me pareceu foguetes de festa. Ah, pois! Pai? Já está cagadinha de medo! Pai? É, né? Onde é que está o teu pai, chavala? O que é que se onde é que está o pai? Who's your daddy? Who's your daddy? Ok. Isto. É o telefone dele. Braço tem-me. Espera aí, está o telefone a tocar. Eu estou assim! Quem é? Oito chamadas perdidas. Onde é que tu te meteste? É o Tommy. Telefona-me. O teu Tommy. Ok, deixa-me lá aqui ir ao que é o Google. Ah, não deixa. Não deixa pegar o telemóvel. Queria tanto. O que é isto? Arrecadinho, post-it. Ok, então o pai vai chegar tarde. Encomenda comida. Onde é que e vemos de manhãzinha, diz aqui. O pai. Tá bem, tá. Que rico paizinho. Uou. Eu não gostei muito da ideia do daquele abanar. Deixa cá ver o que é que se passa aqui. Uou, então. Estás em casa? Vieste cedo. Estás bem? Sim. Estou bem, obrigado. Entrou aqui alguém? Não, quem é que havia de entrar? Entrou o Pai Natal. Aproximos das portas. Fica aí atrás. Só por causa desse, vou-me aproximar. O que é que se passa? O que é que se passa aqui? É, ela ouviu. Acho que estão doentes. Elas não estão bem. Uou! Jimmy! Pai? Querida, vai. Anda cá. Pai? Mata! Jimmy! Uau! Jimmy, estou a avisar. Não! Perdeu, playboy! Ala que é Cardoso! Não! Ele não matou, fez cócegas. Nós temos de sair daqui. Estás a perceber, querida? Sim. É isso. Anda. Ok. Bora lá. Onde é que estiveste? Fazes ideia do que é que se está a passar? Está aí o irmão do meu pai, ou seja, o meu tio. Estão a dizer que metade da cidade perdeu a cabeça. Ora, L2, o que é que se faz? Faz aqui um zoomzinho. Tens de contar o que se passou. Olá, Sarah. What the fuck? Estou bem. Estou bem, obrigado. Sim, claro. Yeah, mete aí na Mega FM, faz favor. Ou mete aí no relato da bola. Sem telemóvel? Como é que este caramelo sai de casa sem telemóvel? Ok. Shhh, olha a Mona. A Mona vai para a esquerda e vira para a direita, puto. Provavelmente muitos. Encontrei uma família toda mutilada numa casa. Certo. Ok, está muito ao género do Walking Dead. Há uma infecção aqui na. No início diziam que era só no sul. Do planeta, se assim se pode dizer. Exato, ele está a dizer mais ou menos isso. Caraças.
que é a quinta do Lewis. Espero que esse filho também se tenha safado. Há um bocadinho on fire. Que croma, ela está a perguntar se está doente. Não trabalhava na cidade. É verdade. Estamos bem. Ok. Mas nesta parte do jogo, pelos vistos, nós não estamos a fazer nada. A Sarah vai aqui, a bancada, à boleia. Temos espaço. Tio Tommy. Não pares, Tommy. Boca! Ai, Zabuch! Ok, está-se bem. A gente não ajuda ninguém, pá, nós somos fofos. Oi? O que é isto? Uma ambulância. A ambulância que os ajude? Olha, olha. Ui, trânsito. Era o que me faltava. Todas as pessoas tiveram a porra da mesma. Temos de ir a butos, não é? Vamos voltar atrás aí. Uou! Arranca, Choné! Aula que é Cardoso! Já foi? Ixi! Vira aqui, vira aqui! Atropelas a todos, pá! Do que é que eles estão a fugir? Como saem o quê, pá? Estão há zombies aí, acho que vou sair! Não podemos parar aqui, Tommy! Não posso passar por cima deles, Jorge! Marcha atrás! Mas estão atrás de mim! Ali, ali, espera! Eu passava! Passava por cima de todos, pá. Cuidado! Au. Ok. Não gostei muito da ideia. Ei! Ei! Uou! Ixi! Ele está a ser comido mesmo. Ah, vamos lá, rambosta. Olha, começamos a ação! Agora somos o pai da Sarah, a personagem principal deste jogo. Ok. Conseguimos sair do carro. Uou! Ah, ganda Tommy! Pai? É isso, puto. Obrigadão. Ui, tinha de ser. A miúda está aleijada. Vá, o Tommy está-nos a proteger. E nós vamos seguir para bingo. Calma, Tommy, calma. Sai da frente, pá! Jesus Christ! Mantém os olhos fechados, querida. Ya, não abres a pestana, não. Uou! Tommy, para onde? Sai, Frank! Não olhe, Sarah! Continua a olhar para mim, filha! Isso mesmo! Bem, temos por aqui, não? Ixi. Bora, Tommy, arranca, Choné! Jesus, sai da frente, pá! Desce! Rasparta-me, pá! Ixi, é com um canário! Não vais para aí, man! Ui! Para aqui, olha! Isto não abre? Então! Ai, tu abres! Então bora lá! Impecável! Ganda Tom! Ganda Tom! Mora, Tommy! Estamos a chegar, filha! Então, estão bons? Gostam de gatar? Uou! Está mesmo a passar seca! Arranca! Jesus! What the fuck! Nunca gozem com zombies! Nunca gozem com zombies! Jesus! Bora, bora, bora! Arranca! Então não vou! Aí está! Ok, ok. Vou ter contigo lá! Rápido!
Ok, vamos então pirar-nos. Jesus, arranca, Shona. Eu estou a ouvi-los, nem vou olhar para trás, pá. É que nem vou olhar para trás. Nem quer saber, véi. Corre. Dá guarda-chapado, chaval. Uau! Tem calma, filha, estamos bem. Canário. Bacano. Precisamos de ajuda. Parem. Por favor. É a minha filha. Acho que partiu a perna. Ela batei mais. Uou. Ok. Calma. Nós não estamos. Calma, sócio. Doentes. Calma. Encontrei dois fios no perímetro exterior. Aguardo ordem. Papai, então o tio Tommy. Primeiro cuidamos de ti e depois eu vou procurá-lo, ok? Mas há uma criança. Ok. Mas. Ui. Ouça, nós estamos muito mal. Só precisamos de. Calma, não dispares. Merda. Tem calma. Jesus. Não dispares. A grande Tommy. Oh, Tommy salvou aqui a situação. Ok. Ah, não, a Sarah. Foi baleada. Deus. Tem calma. Eu sei que dói, querida. Vais ficar bem, filha. Fica comigo. Ok. Eu vou pegar-te. Jesus. Eu sei. Eu sei, querida. Eu sei. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida. Eu sei. Uou. Sarah. Já foi a Sarah. Filha. Infelizmente. É assim. Não me faças isto. Vamos ficar porque, pessoal, espero que tenham curtido deste primeiro gameplay. Não se esqueçam de deixar os vossos comentários e sugestões aqui no YouTube. Basta ir no YouTube /CCKobe ou também no Facebook e no Twitter /CCKobe. Deixem os vossos comentários, as vossas sugestões. Partilhem este vídeo com os vossos amigos nas vossas redes sociais também. Vamos ficar com um pouco mais aqui desta bela intro. E até à próxima. Jump,